esqueça aí de adicionar o carvão, pois ele é excelente para o desenvolvimento da sua planta, tanto no fornecimento aí de carbono, que é essencial para a construção de estruturas, quanto de outros minerais também. Não se esqueça de compartilhar esse vídeo aqui com todo mundo que adora plantas. Você acredita aí que o dinheiro empenha, que ele traz prosperidade para sua casa? Se você tem alguma experiência relacionada aí, diz aqui para mim nos comentários, eu vou adorar saber. Então, não se esqueça, se inscreva no canal do Cantinho de Casa e deixa o like se você gostou do vídeo, pois isso me diz que você gosta desse tipo de assunto e eu vou trazer sempre novos conteúdos a respeito desse assunto para você. E não se esqueça de se inscrever para o YouTube sempre recomendar novas dicas e novos vídeos aí para vocês. E se você sempre quiser saber em primeira mão das novidades aqui do Cantinho de Casa, não se esqueça aí de acionar o sininho. Então, aquele abraço para vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!